O Rua Direita está com Filomena Pires. Licenciada em Filosofia, é professora e tem 53 anos. É dirigente do Sindicato dos Professores da Região Centro, é dirigente nacional do Movimento Democrático de Mulheres, é membro da Comissão Concelhia e do Executivo da Direção da Organização Regional de Viseu do PCP e da CPCJ, Comissão de Proteção de Crianças e Jovens em Risco de Viseu, na modalidade alargada. Tem um vasto trabalho realizado no âmbito da educação para a cidadania, da educação para a igualdade, da educação para a saúde e da dinamização cultural. É ativista dos direitos das mulheres e das minorias. Eleita na Assembleia Municipal de Viseu pela CDU, tem pautado a sua postura e praxis política por uma intervenção assertiva, atenta, oportuna, rigorosa e por vezes até contundente. Filomena Pires, para além do exposto, quem é? Uma cidadã absolutamente comum, igual a tantas outras, nada mais que isso. O que a trouxe à política partidária? É uma consequência, penso eu, natural daquilo que é a minha intervenção cívica, primeiro na área dos direitos humanos, depois dos direitos das mulheres, finalmente dos direitos dos trabalhadores. Há um momento em que se sente que, de facto, é preciso ir além disto e, numa democracia partidária, obviamente que a atividade partidária foi aquela que fez o apelo. Porque o PCP. Por uma questão de identidade, quer em termos das causas, quer da forma como as causas são tratadas, quer em termos dos processos de trabalho, da forma como a intervenção é feita, foi de facto uma questão de identidade. Como encara estes quase 4 anos de política do atual governo PSD-CDS? Muito mal, não posso deixar de ter outra apreciação, porque de facto nós estamos muito mais pobres, mais endividados, creio que muito mais infelizes, há mais desemprego, há mais precariedade, há menos democracia. De facto, vive-se pior em Portugal, portanto eu não posso de maneira nenhuma fazer outra apreciação que não seja essa. Muito mal. Qual, na sua perspectiva, a viável alternativa? Um caminho que inverta este que temos percorrido nos últimos anos. E tem que ser um caminho que afirma a soberania do nosso país, que permita de facto a autonomia nas decisões, tem que ser um caminho que de facto seja sensível às pessoas, que seja humano, que é aquilo que não temos visto nas decisões políticas que têm sido tomadas nos últimos anos. E naturalmente que só posso ver esse caminho na esquerda, não posso ver de outra forma. No Partido Comunista nós chamamos-lhe uma política patriótica e de esquerda, justamente porque é da afirmação da soberania nacional e simultaneamente de atenção às pessoas, de justiça social, de sensibilidade àquilo que são as causas que efetivamente o PCP defende. Ao fim de 18 meses de exercício autárquico, o que é que mudou na Câmara Municipal de Viseu? Penso que o imediatamente visível é a imagem. A imagem de quem, Filomena? A imagem que a Câmara dá de si mesma, que procura construir a respeito de si própria, daquilo que é de facto o trabalho do executivo. Há um investimento imenso naquilo a que se chama a comunicação, na criação de facto dessa imagem. Quanto ao resto, provavelmente é um pouco cedo para fazer balanços realistas, fundamentados e rigorosos. Aguardamos. O que é urgente mudar na sua ótica? Passar da propaganda à ação. Quer esticar um bocadinho essa ideia? Passar da propaganda à ação? Na linha do que acabei de dizer, de facto, a Câmara investe muito em propaganda, investe muito em comunicação. E isso por si não é mau. Eu penso que de facto é importante que o munícipe conheça a ação do seu executivo, que conheça as razões que fundamentam essa ação, que de facto sejam prestadas contas daquilo que o executivo faz. No entanto, aquilo que muitas vezes vemos é que parece que é gasto tanto com a propaganda como em investimento em aplicação efetiva. E isso tem que mudar, isso tem que mudar. São apresentados muitos projetos, são propagandeados muitos projetos, mas de facto o que é que nós vemos na prática? Vemos desemprego que não está resolvido, vemos as freguesias à volta de Viseu com carências profundas
profundíssimas, onde de facto não há intervenção, vemos as acessibilidades que há tanto tempo são, enfim, abordadas como a grande bandeira, mesmo em termos da campanha eleitoral, mas de facto nós neste momento ainda não temos nada, continuamos à espera. Continuamos à espera do comboio, continuamos à espera da IP3 requalificada, continuamos à espera da ligação à Serra da Estrela, continuamos à espera de tudo isto e, portanto, são apenas alguns exemplos, poderia continuar e dar muitos outros exemplos em relação a isto. Se estivesse à frente deste executivo camarário, quais seriam as 5 mais prementes medidas que implementaria? Essa é uma pergunta difícil, creio. Mas não, a pergunta é fácil. A resposta é difícil, claro. Eu creio que muito coerentemente com aquilo que é a nossa matriz, primeiro que tudo, reduzia o horário dos trabalhadores da Câmara para as 35 horas. O progresso faz-se não é um recuo nos direitos, muito pelo contrário, é igualando pela fasquia que melhor serve a qualidade de vida. E não vemos, de facto, qualquer razão para esta teimosia da Câmara não respeitar o contrato coletivo que existe e, à semelhança de outras Câmaras, de facto, ter mantido as 35 horas. O Sr. Presidente da Câmara diz que os seus trabalhadores vivem muito satisfeitos e muito felizes, mas também se refere a alguns como maçãs podres e parece que, afinal, não são todos iguais. Um ponto. Exatamente. Outra questão que eu penso que é muito importante para os vizienses é a rede dos transportes públicos e, portanto, faria um investimento, procuraria melhorar aquilo que é a rede dos transportes públicos. Também faria da Câmara, naturalmente, um agente envolvido na defesa do Sistema Nacional de Saúde, que nos parece, de facto, muito importante para a população, sobretudo para a população mais idosa, que vive longe do centro da cidade, com mais dificuldade de acesso aos cuidados de saúde, onde extensões têm encerrado, mas não apenas nesse aspecto. Portanto, faltam, de facto, recursos, quer humanos, quer equipamentos, quer espaços. Portanto, vamos na terceira, verdade. Uma questão a que a CDU é também muito sensível e provavelmente iria trabalhar essa questão é um plano que permitisse o financiamento das associações de cultura e recreio que, por essas freguesias fora, fazem a inserção social, promovem a coesão social e, inclusivamente, a saúde e o bem-estar de quem vive nesses espaços das freguesias. Finalmente, uma bandeira da CDU, a construção do matadouro. O matadouro, passei lá ontem, o antigo matadouro tem lá uma enorme placa que diz vende-se. Exatamente. Seria ali que a CDU encararia esse matadouro? Não necessariamente, mas lamentamos que, de facto, aquele edificado esteja em ruína. Aquele emplasto. Exatamente. Cartão de visita da cidade. Exatamente. Tão preocupada com a sua imagem, é não é verdade? É verdade. Na sua ótica, na política partidária ativa, o papel da mulher cinge-se à ocupação de uma mera cota? De forma alguma. Nunca poderíamos estar de acordo. Somos imensamente críticos em relação às cotas. Que seja o caminho para as mulheres poderem estar onde quer que seja, bom, é um mau caminho, penso eu. É até sentido como humilhante. Não precisamos disto para o reconhecimento daquilo que são as nossas capacidades e a nossa intervenção cívica. Não precisamos disto. Recentemente, o Conselho de Ministros divulgou que gostaria muito que as empresas cotadas em Bolsa, enfim, assumissem o compromisso de 30% dos seus quadros administrativos serem mulheres. E é curioso que, da direção da Bolsa de Lisboa, imediatamente o que ouvimos dizer é: ah, mas isso pode prejudicar a competitividade. Portanto, como é que as cotas resolvem este problema? Não resolvem de forma nenhuma. Como é que as mulheres que efetivamente trabalham 26 horas, em média, as mulheres europeias, 26 horas em casa, cuidando da casa e da família, contrapondo estas 26 horas a 9 horas que, em média, os homens trabalham para a casa e para a família, como é que as mulheres efetivamente podem participar mais na atividade cívica e na atividade política? Como é que elas podem estar em pé de igualdade? Para além disso, há mulheres que trabalham 12 horas por dia. Como é que é possível que, ao fim de um dia, ainda com os encargos familiares, estas mulheres estejam disponíveis para a participação em reuniões,
para ouvir cidadãos, para a atividade política ou para a intervenção cívica. É extremamente difícil, enquanto a igualdade não for efetivada na vida das mulheres e permanecer apenas na lei, não há cotas que resolvam isto de forma nenhuma. Enquanto eleita e membro da Assembleia Municipal de Viseu, como exerce a ação de fiscalização decorrente das competências que lhe são atribuídas? Primeiro que tudo, estando muito atenta a tudo aquilo que se passa na cidade e no concelho. Procuro estar informada, tanto quanto me é possível, lendo todos os documentos que são produzidos pela Câmara, nomeadamente os que nos chegam enquanto membros da Assembleia Municipal, analisá-los com cuidado, com a informação que puder usar, e se não a tiver, vou naturalmente procurá-la para compreender. Mas, sobretudo, aquilo que me é de facto mais caro é ouvir os cidadãos. E está a acontecer uma coisa fantástica, que é, eu ando muito a pé na cidade, e cidadãos comuns vêm até comigo a perguntar, eleita na Assembleia, não é verdade? Já ouvi falar, então quero-lhe falar deste problema assim. É muito gratificante. Quais as propostas que já apresentou na Assembleia Municipal de Viseu e quais foram aprovadas? Ui, são tantas, não sei se terei memória para, de facto, ajudar todas elas. Há uma ideia muito construída em torno do Partido Comunista, de que é o bota abaixo. Ideia levada mesmo à Assembleia Municipal pelo Sr. Presidente, mais que uma vez. Mas, de facto, eu própria, na preparação desta entrevista, enfim, fui ver o que é que teria sido a intervenção da CDU na Assembleia Municipal. E eu própria fiquei espantada com a quantidade de propostas que temos feito. Eu posso começar pela última Assembleia, em que 3 moções nossas foram aprovadas por unanimidade, mas há mais moções, há pelo menos umas 5, contributos da CDU também para moções que foram aprovadas por unanimidade. Há moções que nós levámos à Assembleia e, naturalmente, porque eram de mais vincado teor político, ideológico, cá está o gavejo. Por serem mais de ruptura com determinados posicionamentos políticos e partidários, não foram aprovadas. Mas temos ao todo pelo menos umas 10 moções que foram levadas à Assembleia. Para além de imensas recomendações que fazemos, a criação do Museu do Vinho, a criação da Rota dos Escritores, eu poderia enumerá-las, mas de facto é um acervo que está nas atas da Assembleia Municipal para quem queira de facto consultar. Centro Histórico, Orçamento Participativo, Acessibilidades, Direitos dos Trabalhadores e Igualdade entre Homens e Mulheres, causas que lhe são caras. Um comentário. Pois difícil ser breve perante tanta causa, não é? O fundamental. O Centro Histórico, eu penso que, pronto, e sou naturalmente, fazer aqui uma declaração de interesse, eu sou moradora no Centro Histórico e, portanto, naturalmente que terei uma visão muito para além daquilo que é, enfim, o mero munícipe, porque moro, mas eu penso que o Centro Histórico, desde 2005 que a CDU reclamava a preparação de uma candidatura a património mundial, justamente porque demos conta da desertificação e, portanto, procurámos fazê-lo. E aquilo que temos visto, de facto, não nos parece que vá nesse sentido, apesar de a Câmara ter essa intenção, ou pelo menos propagar essa intenção. Porque há uma dificuldade enorme em conciliar os diferentes interesses que ali se congregam. Não é possível preservar o edificado daquela zona, ter, de facto, aquele centro revitalizado, se não houver moradores, se não houver comércio diurno. Mas parece-me que há, efetivamente, uma aposta muito forte naquilo que é a diversão noturna, e isso tem criado problemas muito graves. Portanto, eu penso que é necessário conciliar interesses, e tem sido difícil. Quanto ao orçamento participativo, pois aqui, de facto, valeria a pena avaliar o que é que foi investido em propaganda, na preparação da decisão, na divulgação da decisão, no show-off que foi, de facto, aquele anúncio de quem foi, de facto, o feliz contemplado, e seria interessante comparar essa verba com a verba a ser aplicada. É que, de facto, o bairro municipal é municipal, por definição.
Portanto, foi preciso a Câmara fazer todo este processo que diz que é uma marketing level de democracia, relativamente à qual temos muitas reservas, porque afinal parece que o mesmo município podia votar mais que uma vez. Nós sabemos que em outros municípios que optaram por orçamentos participativos houve quem pagasse votos. Portanto, o Sr. Presidente acha que isto é de facto má vontade da CDU quando diz o processo não é de facto representativo das vontades. Mas acima de tudo, aquilo que nos parece de facto muito estranho é que a Câmara, tendo responsabilidades institucionais, legais e históricas de preservar aquele bairro, tenha deixado que ele chegasse àquelas condições, não é? E neste momento, o que é que se faz? Vamos compor umas janelas, vamos compor uns telhados, de facto, enfim, intolerável. Qual é o critério pois para a situação das casas? Parece-me que o Sr. Presidente está muito apostado em requalificar, enfim, dentro daquilo que a verba permite, requalificar algumas que, enfim, estejam na posse dos moradores mais idosos. Mas mesmo isto não é assim um critério que nos pareça, enfim, não questionável. Porque ainda há dias um morador do bairro dizia uma das casas que vai ser qualificada é de alguém que de facto tem idade para ser considerado dentro dos critérios, mas mora aqui há menos tempo que eu. E portanto não nos parece que isto seja justo, de forma nenhuma. As casas precisam, é de facto, de uma intervenção de fundo, é serem requalificadas por dentro e por fora. Eu entrei apenas numa e de facto, acho que é deplorável que o município tenha deixado chegar aquilo àquelas condições. E neste momento, faça uma operação que, enfim, vale o que vale, de pouca monta, quando as casas precisam muito mais do que isso. Acessibilidades. Acessibilidades. Já em 1999, o PCP fez, no âmbito do PIDAC, propostas para as acessibilidades que neste momento agora estão reconhecidas como de facto muito relevantes para Viseu. Nomeadamente a IP3, que não aceitamos de forma nenhuma que seja transformada numa estrada portajada. Nomeadamente, em relação à ferrovia, o PCP é a única força política que de facto apresentou em sede da Assembleia da República iniciativas parlamentares no sentido de que não perdêssemos o comboio em Viseu, que se criassem condições para que efetivamente os argumentos à altura apresentados, que não eram rentáveis, enfim, fossem de alguma forma contornados para que de facto pudéssemos continuar a ter o comboio, que teve um impacto, enfim, em termos sociais, que achamos muito negativo, não é? E finalmente há este reconhecimento de que é preciso um comboio para Viseu. Todas as forças políticas, felizmente, consideram que efetivamente assim é. Relativamente às propostas que nós fizemos em PIDAC, eu não posso deixar de dizer aqui que quer o PS, quer o PSD, quer o CDS votaram contra. E agora, passados todos estes anos, de facto, lamentam que a IP3 esteja nos condicionamentos em que está, lamentam que a ligação à Serra da Estrela não esteja feita, lamentam que, de facto, a Estrada do Sátão seja o que é e por aí fora. Mas continuávamos, direitos dos trabalhadores e igualdade entre homens e mulheres. Duas causas que, de facto, me são muito caras. Em relação à questão da igualdade entre homens e mulheres, eu penso que o facto da voz da CDU na Assembleia Municipal ser de alguém que há muito abraçou esta causa e que tem feito trabalho, nomeadamente na cidade, por essa causa, está a mexer um bocadinho com as sensibilidades e está, de facto, a fazer com que o município possa fazer mais do que tem feito. De qualquer modo, nós apresentámos uma proposta da criação de um Conselho Municipal e de um plano, da criação de um plano de igual, portanto, que trabalhasse as questões de igualdade e, enfim, não é, de facto, não nos pareceu que o Sr. Presidente venha a ter isso em grande consideração e em grande monta. Há muito, muito, muito por fazer em matéria de igualdade ainda em Viseu, nomeadamente no combate e sobretudo na prevenção da violência doméstica. E eu penso que ao município cabe um papel muito importante nessa matéria. Direitos dos trabalhadores. Pois, naturalmente, o senhor Presidente diz que não admite que eu seja mais sensível que ele aos direitos dos trabalhadores. Numa altura em que se prevê venha a haver verbas para rescisões amigáveis para os trabalhadores da administração local,
Nós tememos que, efetivamente, haja pressões sobre muitos dos trabalhadores. Tememos que alguma reformulação naquilo que, efetivamente, seja o quadro, enfim, venha... Aliás, o Sr. Presidente da Câmara pertence, integra, o partido político que mais medidas devastadoras tem tido para com os trabalhadores em exatamente. Portugal nos últimos anos, não é exatamente, verdade? Exatamente, exatamente. Mas passemos então à questão seguinte, que é uma questão em que a Filomena Pires interviu de forma determinante. Bem, a amiga. Essa associação proposta por Almeida Henriques foi alvo da sua crítica e mais do que da sua crítica, da sua desconfiança. Porquê? Sem dúvida. O documento que nos chegou às mãos, enquanto deputados na Assembleia Municipal, foi-nos entregue, portanto, isto foi a Assembleia Ordinária, creio que de 28 de Abril. O texto pareceu-nos que trazia muitas incoerências. Não havia um visto do Tribunal de Contas. Então estava ilegal. Em nosso entendimento, sim. Em nosso entendimento, sim. E aquilo que se passou na Assembleia é que, efetivamente, só a CDU votou contra a aprovação da criação dessa associação. Creio que terá havido mais 3 abstenções, mas, de facto, ele foi aprovado, o documento foi aprovado, a criação da associação foi aprovada ilegalmente. Entretanto, como isto aconteceu, nós entendemos por bem pedir um parecer relativamente ao cumprimento da Lei 50/2012 no que dizia respeito a uma série de aspectos à legal. Efetivamente, o que aconteceu foi que, na última sessão ordinária da Assembleia, portanto, a 27 de Fevereiro, finalmente me chega às mãos um documento do Tribunal de Contas, um parecer favorável à criação, mas que tem data de novembro de 2014. O que significa que a CDU tinha toda a razão relativamente às questões que levantou sobre a ilegalidade nesta criação. Fomos acusados de legalistas, mas eu penso que nós somos responsáveis. Assumimos aquilo que é, de facto, o conjunto das funções que nos são atribuídas por lei, enquanto deputados, não podemos pactuar com uma coisa que, efetivamente, não nos parece legal. Há um conjunto de questões relativamente às quais a DGAL ainda não nos deu resposta, mas aí está a beira amiga para ser criada, em todo caso, depois de, provavelmente, ter sido reformulada em consequência da intervenção fiscalizadora da CDU. Há aqui uma dúvida que me assiste. Se ainda não há uma resposta cabal à questão levantada do próprio Tribunal de Contas, vão aprovar uma ilegalidade, a Beira Amiga continua uma ilegalidade, a Beira Amiga vai para o terreno como ilegalidade? Relativamente ao Tribunal de Contas, não. Eu acabei de dizer que me chegou às mãos uma informação que me diz que, de facto, o Tribunal de Contas terá dado um parecer favorável. Portanto, ele terá sido pedido pela Câmara, já após a intervenção da CDU na Assembleia Municipal, justamente em consequência da nossa intervenção, terá sido pedido o parecer ao Tribunal de Contas e, entretanto, em novembro, o parecer foi dado. Mas há outras questões que nós levantamos à DGAL e relativamente às quais nós não temos, efetivamente, resposta. Já na altura, o que propusemos foi que o documento que celebra a criação fosse reformulado, voltasse à Assembleia Municipal e, neste momento, é aquilo que nos parece que, efetivamente, deveria acontecer. Por uma ilegalidade que foi cometida, portanto, o processo tem que ser refeito. Filomena Pires, para elucidação dos nossos leitores, em traços muito gerais, o que é esta Beira Amiga? A Beira Amiga é uma associação que é apresentada como de defesa do consumidor. Qual consumidor? Eles dizem que têm muitas solicitações no sentido de arbitrar conflitos de consumo, que não há, a não ser em Coimbra, uma entidade que de facto possa suprir, enfim, que possa dar resposta a estas solicitações, que têm solicitações inclusive de fora do concelho e, portanto, haveria aqui até uma intenção de a associação ultrapassar o âmbito concelhio. Pois, naturalmente, a CDU fez aquilo que dentro da lei lhe competia fazer e continuamos insatisfeitos com a resposta, apesar de haver neste momento o tal visto do Tribunal de Contas. Mas há questões que para nós não estão, nomeadamente, fundamentação séria relativamente à necessidade da criação. Não temos resposta da legal relativamente a essa questão.
Como encara a municipalização do ensino e da saúde, que já está discretamente e a galope? Muito mal mesmo. Não posso de forma nenhuma estar de acordo com isso. Relativamente à educação, o processo avançou e avançou muito, com a resistência dos professores, nomeadamente no concelho aqui vizinho, de Tondela. Há uma resistência fortíssima da parte dos professores relativamente a isto, e não é uma postura puramente corporativa, é uma postura da parte dos professores de defesa da escola pública. Porque aquilo que nós sabemos é que noutros países, nomeadamente na Suécia, no Reino Unido, o processo arrancou e foi abandonado. E foi abandonado porquê? Porque a escola perdeu qualidade. Porque não foi possível garantir que, de facto, não houvesse assimetrias, que as aprendizagens e a qualidade do ensino fosse a mesma em todos os municípios. Porque, obviamente, que um município com mais recursos permite oferecer um ensino que um município com menos recursos não poderá fazer. É? Deixa-me aqui questionar uma coisa. Poderemos encarar isso como uma pérfida forma de, efetivamente, minorar a qualidade do ensino público para o poder passar para o ensino privado? Eu penso que, em última instância, é isso que acontece. À semelhança do que tem acontecido com outros serviços públicos, há uma aposta muito forte, de facto, deste governo em descentralizar, dizem eles, mas efetivamente aquilo que nós sabemos é que as autarquias se queixam que há um controlo sobre tudo aquilo que elas fazem, que perderam a autonomia, e sobretudo porque não há transferência de verbas. Há transferência de competências, mas depois não há a transferência de verbas que permita efetivamente exercer essas competências. Logo, estamos perante uma desqualificação dos serviços. Uma desqualificação dos serviços. Mas eu penso que os pais também têm que ficar muito atentos a isto, porque uma das competências que a Câmara passará a ter é, por exemplo, decidir onde é que os meninos podem estar matriculados. Para além disto ser uma gravíssima intromissão naquilo que é a autonomia das escolas, em questões que são estritamente pedagógicas, nos outros países isto gerou clientelismo, portanto, coisas que de facto nós não podemos ver com bons olhos. Em relação à saúde, o próprio bastonário dos médicos já tomou posição. Temo que, efetivamente, não seja possível a todos os concelhos oferecer o mesmo serviço de saúde, quer em termos de prevenção, quer em termos de resposta, não é, às necessidades. Criando assimetrias. Exatamente. Terríveis, territoriais. Contrariando completamente aquilo que está consagrado na Constituição da República. E, portanto, certo, contrariando aquilo que é, de facto, o espírito mais elementar de uma democracia. E temo, nomeadamente, que, de facto, enfim, a partir daqui haja uma degradação dos serviços de saúde. A CDU já tem definida a lista de candidatos a deputados para as legislativas de outubro. Se a resposta for afirmativa, a pergunta seguinte é: a Filomena Pires integra-a? A CDU tem os seus próprios tempos e, naturalmente, quando o tempo chegar, a lista será dada a conhecer. A última sondagem da Axinage dá à CDU uma intenção de voto superior aos 10%, colocando-a no terceiro partido preferido dos portugueses. Era este o objetivo ou põem a fasquia ainda mais alto? Nós não trabalhamos para as sondagens. A nossa preocupação é sempre com a qualidade de vida das populações. É, de facto, trabalhar para o bem-estar e garantir a confiança de quem, de facto, confia em nós. Se os eleitores, se as pessoas entenderem que o trabalho que nós fazemos, nomeadamente nas autarquias e no Distrito de Viseu, temos uma autarquia que pode mostrar bem que nós temos soluções. Temos soluções no poder autárquico, portanto, podemos ter também soluções para o país. Se os eleitores, como dizia, entenderem reforçar a CDU, dar mais força para que haja um outro equilíbrio de forças na Assembleia da República, certamente que isso irá no sentido de romper com as políticas que têm sido exercidas e que, de facto, não vemos com bons olhos. Filomena Pires, uma derradeira questão para terminarmos esta nossa interessante entrevista. Uma mensagem para os vizinhos. Que participem, que lutem pelos seus direitos, que lutem pelos seus interesses, que lutem pelos seus sonhos. Não deixem de intervir, não deixem de participar, porque há garantidamente alternativa e solução para o país. Muito obrigado. Obrigada.